E aí, galerinha, que fala aqui, o Kotaro Hito, queria fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo aí. É um jogo independente, jogo indie. E parece que é de barco. E eu quero ver de qual é que é esse jogo. Tô jogando pela primeira vez em Full HD, tá? Beleza, o que que a gente tem aqui? A gente tem carga, tem uma meta ali de dano e tem vara de pescar. Beleza, a gente pode pegar, adicionar nosso inventário. Tá, então nosso inventário ele vai ser para os slots, né? Aqui tá ocupando dois slots. Sua vara de pescar está ocupando dois slots. E aqui nosso motor peculiar, né? Beleza. Tá, a gente pode pegar e a gente pode descartar. Beleza. Tá, ali a gente tem marca no dia. Temos nossa bússola ali. Segunda-feira, dia 1. Tá, cada vez que a gente movimenta, acelera as horas, né? Temos aqui cabine, atividades. Pegue alguns peixes. Beleza. Daí aqui temos o tipo de peixe. Tá, penhascos, bacias. Ah, tá. Isso aqui é os locais, né? Temos troféu ali. Temos o dia, a noite, anomalias. Achados. 121. É meio que. Ele é meio que. Deve ser meio que um jogo meio relaxante com uma pegadinha de RPG também, né? Bem daquela simples aí. Nosso primeiro objetivo que é pescar. Beleza. Sim. Tá, então um esquema aqui, pelo que percebi também, a gente vai ter que administrar o inventário, hein? Para que a gente não perca espaço. E que a gente possa. Tá, esse aqui eu não posso tirar. Tive uma ideia. Vou colocar você aqui. Melhor, né? Deixa ali pra outro espaço.
Beleza. Tá, vamos aqui em atividades. Tá. Melhorou a especificação aqui. Vai ter bastante peixe diferente, hein? Beleza. Uma coisa que eu reparei aqui também é cada lugar que a gente vai pescar, a gente esgota o lugar, né? E quando se esgota o local, a gente vai ter que ir buscando outros recursos. É, certamente vai ter vara específica. Eu acredito que esse barco não vai ficar só desse tamanho, deve ficar maior. Provavelmente, né? Então, temos sirene, temos luneta. Quero ver. Beleza. Beleza. Dá pra pescar mais um aqui? Mais um. Tá, então a gente vai ter nível de pânico. Ah, tá certo. Pode. Vamos pegar. Beleza, deixa eu ver um mapa aqui. É, o mapa não é muito grande não.
Beleza, a gente pode atracar aqui na doca. Temos mansão em ruína. Tá, o que que a gente pode pegar aqui? Melhorar o motor, né? Isso, na ruína. Beleza. Vamos pegar esse aqui. Tá, esse motor. Não, pera aí, volta aí. Tá, essa lula aqui de flecha tá infectada. A gente pode mover para o depósito e pode descartar. Eu vou descartar. E vou pegar esse aqui. Beleza. Tá, então a gente vai aprimorar. Opa! Tá, nosso barco se danifica também. Então ele vai ter essa pegada, ele vai ter um pouquinho de RPG pra gente melhorar nosso barco. E. Tá, vou pegar esse aqui. Esse nível de pânico. Eu acredito que é pra gente. Eu acredito que é pra gente ter certas especificações em quando for fazer alguma pesca específica. Mas eu tô meio que deduzindo. Não conheço muito. Não conheço o jogo ainda. Mas por enquanto é interessante. Ah, tá certo. Então os bichos vão lá e pega minha comida no barco. Você fica vacilando aqui. Tá, meu estaleiro foi danificado. Aqueles bichos roubaram meu rango. Tá certo. Tá, então esses bichos eles roubam. Tá, aqui tá mostrando o tempo de instalação. Mas eu não sei se já tá instalado, né? Tá, eu posso sofrer 3 danos, né? Pelo que parece ali. Vambora.
Então acho que a pegada desse jogo vai ser esse esquema, galerinha. Eu acho que vai ser a gente administrar o barco, nosso barco aqui, fazendo os objetivos, e nesse meio aprimorando ele. Não tem equipamento correto. E nesse meio explorando. Como que eu vi aqui que a gente tem valores ali, ó? Com certeza a gente deve vender, né? Certamente a gente deve vender. É, aqui só fala para eu pegar alguns peixes. Então vamos para lá, pegar os peixes lá. Aqui eu acho que eu já tô em outro local, né? Cadê o mapa? Aqui já tava em outro local. Sim. Tá, olha aqui, ó. É, aqui, ó, já tá esgotado. Quando eu erro ali, ó, parece que eu perco a chance de pegar esses peixes, né? Tem uma garrafa aqui, hein? Beleza? Quem quiser ler para o vídeo, tá? Ok, vamos aqui no mercado aqui. Não dá pra vender nada. Então, vambora.
Beleza. Vamos. Vamos vender. Vamos vender. Vender, vender, vender. Vender. Esse aqui. Esse aqui já não dá, né? Beleza. Ok, peça de pesquisa. Ok, vamos aqui na carpinteira. Vamos pegar essas linha reforçada aqui com 150, só tem 72. Água rasas aqui. Essa minha também litorâneo. Não dá pra comprar. Tem outros eles, outros motor, né? Luzes. É, tem que ter grana. Beleza, pagamento de dívida, falta 37. 37 conto, tá certo. Vamos aqui em atividades aqui. Mas também. Tem meu depósito. Aqui ó, tem descanso, levantar âncora e temos pesquisa. Ah, se posso gastar isso aqui. Beleza.
Esse aqui esgotou. Ver se atualizou as atividades aqui. Não atualizou. Bom, galerinha, eu acho que deu um tempinho bacana aí, as meia hora desse jogo, pra gente fragar como é que ele é, como é que é o esquema dele. Então vai ser um jogo de barco, de pesca, com um pouquinho de RPG, algo bem de boa. E nesse meio vai ter várias interações, né? A gente pode ser roubado, a gente pode danificar o barco, a gente vai ter árvore de habilidades para aprimorar nosso barco aí, para ele ficar aí bem mais operacional, essas habilidades aí. Tem esses mini jogos aí também, de boa também. É um jogo, vai ser um pouco relaxante e ao mesmo tempo vai ter essa pegada aí de RPG, que vai ficar bem da hora mesmo. Então é isso aí, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like, se você não é inscrito no canal, se inscreve e dá uma forcinha pra nós. Então é isso aí, galerinha. Eu tô aqui, Sonic. Falou, até mais e... Tcharam!